E aí, galerinha, belezão, tranquilão, é nós sempre, porra. Marquei aí com a mina aí que eu conheci pela internet, morou pra ir pra praia de São Conrado, mano. Pô, aí ela falou: ah, vai pra praia que. Eu falei: vou ficar lá na praia te esperando já, valeu. Eu falei: ó, eu vou estar sem internet porque eu não botei crédito no meu chip. Ela não, eu falei: ela mandou. Aí eu falei: beleza, ó, tô em tal lugar da praia. Mano, eu saí daqui de casa meio-dia. Meio-dia. Eu falei: mais ou menos que hora tu vai chegar lá? Ah, meio-dia e meia, 1 hora. Falei: beleza, aquela que eu vou se aprontar legal, vou botar meu biquíni, pá, as paradinhas aqui dentro, protetor, pá. Falei: já eu tô lá então, vou ficar te aguardando lá. Valeu, valeu, pá. Eu fui pra praia, pã, tranquilão, pã, peguei o ônibus, pã. Cheguei na praia como? Sentei lá, pá. Fiquei lá, dei os mergulhos, pá, saí, na moral, tranquilão, sabe? Pô. E fiquei lá. Deu meio de meia, nada, ninguém apareceu. Deu 1 hora, 1h20, ninguém apareceu. Falei: caraca, mano, será que eu vou ficar aqui plantado até que hora, mano? Mano, tipo, eu fiquei lá de meio-dia a 3 da tarde. Mano, ninguém ela não apareceu. Tipo, eu acho que foi o maior toco do ano que eu ganhei até agora, mano. Papo reto. O maior toco do ano, mano. Eu não esperava isso. Aí, mano, porra, vou te falar. Quando eu fui entrar no ônibus, motorista, não sei o quê. Estudante. Falei: que estudante, meu senhor? Tenho mais idade pra ser estudante, não. Entendeu? E se eu fosse estudante, era meu direito. Ele: não, não sei o que. Essas crianças de hoje são muito abusadas. Eu falei: meu senhor, eu não sou criança. O senhor quer ver aqui que eu não sou criança? Ih, garoto, entra aí. Eu falei: entra aí não, quando eu sou cachorro. Entendeu? Falar de coeducação. Minha mãe me deu muita educação, entendeu? Aí passei meu cartão, pum, passei de novo, destravei a roleta, rodei com a mão, pum, e sentei lá e fui embora. Cheguei em casa, mandei mensagem pra ela. Falei: pô, irmão, tô com o dono que tu me deu. Valeu, uma esculacha que tu fez comigo. Ela não deu, eu tentei te avisar. Tentou me avisar como? Ligar pra mim, pô. Ó, Ronaldo, vai embora porque eu não vou aparecer aí, não. No máximo até 1 hora, se tu ligasse, eu não ia ficar bolado, não ia ficar chateado porque tu ligou e me avisou. Mas você não, você deixou eu mofar lá, te esperando lá. Com fome, sem nada, o que que eu fiz? Comprei um sanduíche bom lá, morou recheado do cara também, 10 conto. E ele ainda deu um copo de Guaracamp. E vim embora, mano. Mas eu cheguei e ela falou: desculpa, Ronaldo, não vai acontecer mais. Eu falei: não, pô, dessa vez você me decepcionou. Da próxima vez que marcar, você vai pro lugar e eu chego depois. Porque se eu chegar na frente, eu vou ficar igual o paná que ela te espera. Não, Ronaldo, não vai mais não, não sei o que. Eu falei: pô, tomara que nunca mais se repita, entendeu? Falei: pô, tomara que nunca mais se repita então. Valeu. É isso aí, galerinha. Tamo junto. Um abraço pra todos vocês. Salve, salve, minha galera. Valeu. Se inscreve no meu canal, visualiza aí, deixa o like. Valeu. Fui. Um beijo pra todos, mano. Valeu.